Bolsonaro diz que a liberação de saques nas contas ativas do FGTS será confirmada nos próximos dias. A declaração foi dada a jornalistas nesta quarta-feira, ao final da cúpula do Mercosul na Argentina, em que o brasileiro assumiu a presidência do bloco pelos próximos 6 meses. E entidades da área de habitação reclamam de decisão do governo de liberar recursos do fundo de garantia sem conversar com o setor. O presidente do Secov, Basílio Jafé, vê com preocupação a medida, já que a maior parte dos empreendimentos é financiada com recursos do FGTS. E aqui nos estúdios para comentar as notícias do dia, Bruno Garchagen. Bom dia, Bruno. Bom dia, Tiago. Bom dia a você que nos ouve ou nos assiste. E essa história do FGTS vai injetar na economia, né? Um bom dinheiro. É um bom dinheiro. É preciso sempre lembrar o nosso ouvinte, o nosso espectador, que esse dinheiro, na verdade, é nosso. Ele está sendo devolvido pelo governo depois de ter sido confiscado e colocado lá para render menos do que renderia se a gente tivesse investido ele em outro tipo de investimento, de aplicação e tal. Então, é um dinheiro que está sendo devolvido, e como está sendo devolvido, é uma ótima notícia, porque se fica no caixa do governo, geralmente o governo faz coisas piores do que nós faríamos se o dinheiro estivesse no nosso bolso. De qualquer forma, é uma notícia importante, vai aquecer a economia de alguma maneira, e o governo, essa decisão é parte da estratégia do governo de fazer com que a economia cresça, porque os índices, o percentual de crescimento que está sendo projetado não só pelo governo como pelos bancos, etc., está menos de um dígito, né? Então qualquer medida nesse sentido é valiosa. Josias de Souza também comentando as notícias do Jornal da Manhã. Bom dia, Josias. Bom dia, Tiago. Essa liberação de recursos do FGTS, talvez um pedaço também do PIS/PASEP, é uma boa notícia que confirma uma péssima constatação, né? Como realçou o Bruno, a notícia é boa porque o governo devolve aos verdadeiros donos parte do dinheiro que foi arrancado dos trabalhadores e é mantido sob a guarda do Estado a título de poupança compulsória com rendimentos menores do que são obtidos nas aplicações convencionais, nas outras aplicações. A péssima constatação é que essa liberação ocorre porque a economia está estagnada. Saímos aí de previsões de crescimento de até 2,5% em 2019 para estimativas que estão na casa de 0,8%, abaixo do patamar de 1%. O governo injeta dinheiro na economia como medida emergencial para evitar que o ruim fique ainda muito pior. E Bolsonaro corre o risco de ser acusado de plágio por Michel Temer, que fez coisa parecida.